Fala galera, beleza? Sou Depois e no vídeo de hoje a gente vai estar testando aí o Bloodstained: Ritual of the Night. Jogo muito esperado aí por um bom tempo, já foi anunciado faz alguns anos aí, tava numa hype do caramba pra jogar esse jogo. Foi anunciado até pra Nintendo Wii U na época, e olha que o Wii U já morreu já faz um tempinho, hein? Então, vamos ver como é que ficou o jogo? O jogo finalmente foi lançado aí, saiu a versão pra Steam, e eu vou testar a versão da Steam por hora, tá? Futuramente, assim que sair a versão do Nintendo Switch, eu faço um vídeo também testando a versão do Nintendo Switch pra gente ver como é que ficou lá. Então, sem muita enrolação, vamos começar o jogo aqui? Já dá de cara pra ver que o jogo pelo menos está legendado em português, os caras se atentaram a isso aí. Vamos lá? Vamos nas configurações, que eu vou tentar deixar no máximo aqui possível da minha configuração. Beleza, já tem Full HD, deixa eu ver... Ó, português brasileiro, dublagem japonês e inglês. É, não dublar o jogo. Dublagem esquece. Sangue vermelho, animação de fragmento ligada. Reduzir atraso de entrada, deixa eu ver o que isso faz. Ative essa configuração para reduzir o atraso de entrada. No entanto, isso também pode reduzir a taxa de quadros, ou seja, diminui o FPS. Não sei o que é a redução de entrada, mas tá valendo. Tá, tô com o controle aqui, beleza. E vamos lá. Nome da personagem, né? Miriam. Vamos jogar no normal. Tá. Aqui ele tá dando umas dicas pra gente, né? Mesmo esquema de for, int, com. Que é aqueles esquemas que a gente tinha com a servidora Symphony of the Night, né? Que a gente vai aumentando, cada um tem um atributo específico. Industrial Revolution ushered in a new era that threatened to transform the values of men. No longer would spirituality be their compass. But not all welcomed the change. In 1783, just as the fires of the Lackey eruption had plunged all of Europe into an ashen darkness, a horde of demons spilled from the shadows and fell upon city after English city. It was a message. The Alchemy Guild, fearing the rise of industrialism and abandonment by their wealthy patrons, had done the unthinkable to defend their existence. Through recondite arts, the alchemists had created shard binders, humans transplanted with crystal that attuned them to demonic power. They sacrificed the shard binders, and in doing so, threw the gates of the world open to mankind. Countless innocents died, and though the church succeeded in vanquishing the Hellzen, a steep price had already been paid. As for the shard binders, they were presumed to have all died in the sacrificial rite. However, two survived. Chibo, a boy for whom by some miracle the rite did not prove fatal. And Miriam, a girl who spared the rite altogether on account of the strange slumber that took her just before it could begin. 10 years have passed. Mankind too soon forgets tragedy. Demons have returned, presaged by a great castle. And on this very hour, Miriam awakens. Upon learning Jeeble is the architect of this new, blood-stained ritual, Miriam and the alchemist Johanna set forth for the accursed castle. Their galleon cuts through the water, lancing towards the inevitable. Johannes, are you certain it was...
It was Jeebel's doing, Miriam. No mistake. It's so hard to believe. I wouldn't even be alive if not for him. I know. I know how you feel. But the facts are apparent. And the hell he endured 10 years ago would break the best of souls. Miriam, I want you to know that I'm sorry. What my brothers subjected you to... It was their transgression, not yours. You always took care of us. Obviously, not enough. Well, let it go, Johannes. We need to focus on the task ahead. If Jeebel is responsible for the summoning, then I have to stop him. I gave him my word. I ought to do it. He was my best friend. But I'm the only one who can. The Shard experiments prepared me for combat. Let them amount to something. 10 whole years. What put me in that sleep? I wish I had the answer. All I know is the spell that stopped time for you was advanced, arcane. But by observing the ebb of the magic's hold on you, I was able to predict exactly when you would wake up. Oh. Cara, quando tá legendado, dá até gosto, assim, de ler a história, né? O ruim é quando tá em inglês, e seu inglês não é tão bom quanto o meu. Você fica tentando entender o que significa aquela palavra. Aí você não pega o contexto direito da história. Ótima. Vamos ver. Chute. Pula. Dash. Pra trás. Faca, sapatilha, aperte o menu. Ah, bacana, ele tem um esquema de aprimoramento igualzinho Symphony of the Night mesmo. Ataque, força, inteligência, sorte, defesa, com Ultiman, isso aí já não sei o que é. Ah, tá. Bom, meio que obrigatório a gente acessar esses primeiros itens aqui. Bacana. É, a gente escolhe entre um e outro. Tá, beleza. Opa. Passa aqui. Ué. Ah, tá. Fragmento de conjuração. Aperte Y para disparar magia. Consume PM. Lança uma bola de água saltitante contra o inimigo. Nossa, hein? Vixe. Bora! Começar o jogo. Deixa eu ver, tá bem fluido. Cara, tá muito na pegada do Symphony of the Night, com um gráfico mil vezes melhor. Como eu queria que tivesse saído um remake do Castlevania Symphony of the Night, mas... Se bobear, esse daqui vai estar numa pegada ali semelhante ali, que vai atender bem os requisitos, né? Caramba, esse aqui tá me lembrando bastante a demo que saiu uns anos atrás. Mas tava bem diferente. Eu vou ver se eu consigo achar essa demo. E testar. Pra gente ver a evolução. O que, que mudou no jogo final pro jogo da demo de uns anos atrás. O que, que eu peguei, cara? Eu nem prestei atenção.
inventário. Ah, tá aqui poção, que beleza. Vamos ver, se isso aqui tiver seguindo a mesma pegada da demo, quando a gente chegar lá na frente vai aparecer algum bicho na ponta do barco. Uma coisa assim, só não lembro o que é. Certas portas só abrem quando você levanta o braço de Miriam na frente delas. Use... Tá, os direcionais pra lá e pra cá. Ah, legal, da direita. Isso não tinha na demo, não. É esse aqui mesmo. Ótimo. Ah, mudou aí bastante. Ao flango! Puta, eu não reparei no menu se tem esquema de level. Deixa eu ver, tem level 1. Ah, não. Eu vou ter que jogar muito isso daqui. Deixa essa reversão do Nintendo Switch, vai ser melhor ainda, porque dá pra jogar fora de casa, né? Imagina jogar indo pro serviço, voltando do serviço, jogando no almoço, na hora do almoço. Cara, tem coisa melhor, mano. Vamos ver. Ah, acho que nem dá. Dá sim, porque tem uma peça, aparentemente um acesso à porta ali. Vamos que eu consigo. A não ser que só dê pra vir depois aqui. Aí, consegui. Mano do céu, esse aqui. Beleza, pegou mais item. Ah, ó, quebrou. PV Max. Ah, bacana, cara. Tem bastantes elementos aqui escondidos. Pô, por se tratar do mesmo criador do Castlevania, é de se esperar que tenha esses elementos e o jogo siga muito na pegada. Cara, foi bem inteligente ter usado essa estratégia aqui do Castlevania do Symphony of the Night. Afinal, um dos que mais marcou a época, né? Desce, corno. Vai, flango. Ai, que... Droga. Atento com minha barra de sangue. Poção. Beleza. Cara, tô sentindo falta dela correr um pouquinho mais. Dá a sensação que tá correndo, mas tá um correr devagar. Não tá muito satisfatório, não. Túnica. Ah, esse aqui é item. Vamos ver onde que equipa isso, túnica. Ó, já tinha outro item aqui, nem vi. Defesa 2, defesa 3. Ah, com certeza, né? Pelo amor de Deus. Eu nem tinha visto esse item. Tá, os dois são semelhantes, beleza. Bora continuar. A partir dos meus estudos, eu descobri os seguintes atributos. Good. Caramba, que porra de barco é esse, velho? Ah, legal, os lamparinos, elas podem dar mana. Faixa de cabeça, vamos ver. Legal. Ó, oh, muda o visual dela mesmo. Bacana. Ah, projéteis macios. Mosquetão. Equipamento, deixa eu ver se ele é a arma principal. É. Sky. Nossa, de 6 para 2. Que droga. Não rola, não. Opa, peraí que eu não vi uma coisa aqui. Não, tem nada que quebra aqui. Beleza.
Puta, agora tem que subir tudo de novo. Vamos lá. Dane-se. Opa! Eita! Ah, você pode salvar seu progresso aqui. Caraca, mano, ficou muito louco. Salvamento concluído. Mano, que sala de save louca, velho. Cara, o mapa tá idêntico ao esquema da Castlevania, cara. Azul, vermelho é onde é o save point. Não tem nem o que falar. Não dá nem pra falar que não é cópia. Por ali já foi. Nossa! Matou. Beleza. Anel enferrujado. Será que é equipamento? O que, que ele faz? Olha, aumenta a defesa. Ótimo. Tá, tem um caminho por aqui. Eu não fiz caminho. Pera aí. Ah, tá. Droga. Fragmento direcional. Right, então. Canhão e chamas. Tá bacana. Ah, que brisa, velho. Só que se eu ir improviso, gasta MP também. Cara, de verdade, tô adorando. Sério, muito nostálgico, assim. Uma pena que eu não sou muito fã de ficar jogando em computador, né? Não daria pra pegar e chegar até o final. Mas não sou muito fã, não. Bom, a não ser que de repente eu compre um adaptador aí de controle sem fio, é beleza. Dá pra jogar como se fosse um console e não vou sentir diferença. Jogar um afastado, né? Jogar muito perto com o cabo conectado pra mim não é muito interessante. Canhão. Deixa eu atirar. Vai. Nossa! Tiro só, matou. Projéteis macios. Vai, que viado. Alita. Mais fragmentos, tá, beleza. Mapa. Aperte select pra ver o mapa. Tá, beleza. Só achei um pouquinho pequeno, né? Mas vamos lá. Nossa, mas é muito item, cara. Bem que é a primeira tela, né? Beleza. Fala aqui. Agora sim, hein? Chapada, cara, você voando um pedaço do bicho. Nossa, é a cabeça mesmo que tá voando? Que muito louco, mano. Chute rodopiante. Desfila três chutes giratórios repetindo o mesmo comando. Hadouken, Hadouken, Ryu, tá, beleza, X. Consome, tá. Deixa eu ver. Cara, tem esquema de golpes aleatórios também? Sei lá.
Vai ver que tem que estar com o chute equipado. Não, não sei. Faz sentido estar com o chute equipado. Outro, caramba, outro lugar de save. Ah, aqui é só pra save, né? Eu preciso subir. Cachecol gasto, vamos ver. Cara, até que é um barco bem grande, hein? Sai, sai, sai! Ah. Ah, tá, achei que ele ia acertar. Achei que ele era imune a isso. Aí, cara, como é que sobe pra lá? Pulo duplo? Uma outra estratégia, quebra ali? Não, pelo visto não. Beleza. Ai, só faltava. Aí começou, hein? Bom, pelo tempo que eu tô levando aqui, esse vídeo vai ter que ficar como os 30 primeiros minutos, né? Não vai ter jeito, não. Trouxa. Cara, muito inteligente essa estratégia de... Ah, abriu um caminho aqui. Bacana. Volta. Essa estratégia de você poder mirar onde você quer tirar o fogo é bem legal. O que a gente faz com essa caixa? Ah, tá. Poder subir. Chicote? Ah, essa eu quero ver. Cara, mano, altas referências. Oh, tinha outras armas que eu não tinha visto. O ataque fica igual, o espadão aumenta, deixa eu ver. É, meio lento. Podia ser mais rápido, né? Vários ataques consecutivos. Ah, não sei se eu gostei muito desse chicote, não. Achei meio lento. Deixa eu ver o espadão. Nossa, isso é lento. Isso aqui não ajuda muito, não. É forte? É. Mas lento. Cara, tem coisa pra cá ainda. Vamos explorar. Membro contorcido. Será que dá pra subir aqui? Deixa eu ver. Tentar, né? Opa! Quase. Ei, foi. Beleza. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, duvido que daria pra pular ali. Só se tiver um pulo duplo. Ou vai ver, tem, eu não sei, né? Poção. Opa, abriu. O que temos para cá? Nossa, cara, eu jurei que era bicho.
Tá, beleza. O que será que ele disse? Outra sala de save? É. Até que faz sentido, porque tecnicamente estamos do lado do boss. Sleeping Beauty, you've decided to awaken. Sheeple, tell me you didn't do this. It doesn't make any sense. How does it not? After all the sins humans wrought upon us? Johannes told me what they did to you. And you're right, it's horrible. But what you're doing now is just as bad. No! No, there you are very wrong. What the alchemists did was reshuffle our bodies. What I intend to do is reshuffle the world. I'd say I've earned the right. Join me, Miriam. You're the only one who understands the pain I feel. But it's... What? I never thought I'd hear those words from you. I was the one that came to you broken, convinced I was a monster, and you told me... This is nonsense! You told me... Our power doesn't make us good or bad. Our choices do. I'd given up on my humanity, but you restored my hope. Don't you remember? Master Jeeble, we must return. Miriam, I tire of messing with you. You're here to kill me, aren't you? Then first prove you can find me. Along the way, you'll have no choice but to absorb shards and avail yourself of the powers of hell. If you can still claim to be human at the end of it all, then perhaps I might be more inclined to listen. Come, Gretney. We're leaving. Jeeble, wait! Era isso mesmo da demo, só que chegava muito mais rápido aqui. Preciso achar essa demo pra gente testar. Sai, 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 sai. Ah, não compensa não, cara. Olha isso. Ih, não dá pra acertar dessa forma? Ah, dá sim. Acabou o MP. Agora acabou. Quem sabe esses bichinhos aqui não me retornam alguma coisa. Ah, tem um pouco mais de MP agora. O cara, pra saber o HP disso aqui, é tipo na sorte, vou batendo até morrer? Opa, peraí. Não morro. Inventário, poção, usei. Beleza. Ih, caralho, já vou morrer de novo. Beleza, agora sim.
Matou? Não, sei. Ah, matou. Tamanho do fragmento, cara. Ah, na verdade a gente tem uma habilidade. E agora o jogo vai começar pra valer. Bom, galera, é isso daí. A gente jogou a primeira tela inteira, basicamente deu pra entender como é que o jogo ficou. O jogo, de verdade, tá animal, tá muito legal a jogabilidade aqui do jogo. Visualmente falando, nem tem o que dizer, né? O jogo tá animal, cara, o gráfico tá lindo. É basicamente um Castlevania Symphony of the Night na estratégia ali que eles montaram, entre evolução de level, dos elementos, dos atributos, os itens, segue a mesma pegada. Eu não vou falar que é um Castlevania Symphony of the Night novo, porque não é, mas ele segue muito, tem muita referência ali nessa estrutura aí. Vamos ver se ele se baseia em questão de telas ou não. Segue a primeira parte é do barco e agora vai continuar o jogo aqui. Vamos ver se ele é um jogo que é inteiriço ali, que nem o Symphony of the Night, que a gente vai do começo do castelo até o final, volta tudo, sem ser tela, ou se ele vai ser por tela, como um clássico Castlevania ali. Então, é isso aqui o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei muito do jogo e, cara, eu pretendo fazer final nesse jogo, sem dúvida. Assim que sair a versão do Nintendo Switch, já vou pegar ali pro meu Nintendo Switch e vou jogar todos os dias, indo pro trabalho, voltando pro trabalho no meu horário de almoço. Então é isso, galera. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram desse vídeo, já sabe, deixa seu like aqui embaixo. Se você não tá inscrito no canal, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Então, galera, é isso, valeu e até a próxima!